quem disse que o rei não voltava? O rei voltou, o rei tá voltando pro sertão. Eita, sanfoneiro velho, aqui no hospital passou um bom bocado. Vamos pra Major Isidoro. Lá não falta mulher, amor, nem menino, né, novinho? É, né? É boa. Esse camarada tem uma música que é a história dele, viu? Vencedor do Covid, meu amigo Nozinho Caludo, Major Isidoro. Lá no meu pé de serra, eu deixei meu coração. Ai, que saudade eu tenho. Eu vou voltar pro meu sertão. Nozinho Caludo, graças a Jesus Cristo você venceu essa batalha. Agradeço a Deus quando sair daqui, meu irmão. E eu quero que o senhor dê um depoimento de carinho para essa turma que cuidou de você. Para eles entenderem o quanto o carinho, o tratamento com amor, o brilho no olhar deles é especial para o tratamento de cada pessoa como você que entra aqui dentro. É muito bem. E aí eu queria que você desse uma palavra de agradecimento à minha turma, a essa equipe do bem que a gente tem por aqui, Nozinho. Muito obrigado a vocês. Vocês trabalharam muito bem comigo. Faltou nada a partir de médico, primeira. A partir de enfermeira primeira, os ajudantes me atenderam muito bem e eu só tenho que agradecer. Obrigado, Zé. Parabéns, viu? Que Deus lhe dê muita paz de espírito, sabedoria e saúde. Vamos à luta, vamos para Major Isidoro. Vamos para o sertão. Se Deus quiser. Eu quero comer uma galinha de capoeira na sua casa. E ouvindo o som daquela sanfona. Eu passo o dia todo em lambaguçado. Uma salva de palmas pro Nozinho Calu, pessoal. Olha um presente especial aí, Nozinho. Tá bom, meu filho, obrigado. Vamos tirar esse presente, vamos ver o que é. Que surpresa é essa? Isso é isso aqui, né? Agora sim, né? Já tem um lá, que eu tô na cabeça também. Quando eu vou pagar a sua fora. Eita, danada, então tá a primeira. Pronto, seu Nozinho. Um salve de palmas, seu Nozinho. Foi muito colaborativo. Do lado.